Pronto, meus amados irmãos, nós estamos aqui agora já na entrada da nossa igreja e vamos entrar agora dentro desta grande obra que está acontecendo aqui na nossa igreja ADEF Bélgica. Isso mesmo, ADEF Bélgica. Aqui será o hall de entrada, né? Esta parede será totalmente fechada e vamos ter aqui um hall de entrada muito belíssimo. E o local para que possamos entrar na nossa igreja vai ser aqui a porta de acesso à nave da igreja. Vou mostrar para vocês agora. Está aqui meu querido segundo vice-superintendente Tiago, está ali trabalhando. Meu querido segundo vice-superintendente Tiago, a paz do Senhor Jesus. Mande aí, explique aí para o povo como é que está sendo esta obra para todos os nossos irmãos da Defesa da Europa. Está sendo uma luta contra o tempo. Já vamos fechar o outro templo antigo, já vamos passar por aqui. Ainda muita coisa há para fazer, por isso corra para cá. Não temos mãos a medir, que o espaço é grande, é amplo, há muito para fazer, mas Deus, Ele sabe todas as coisas, Ele está do nosso lado e vai nos dar a vitória. Amém? Amém. Maravilha, meus irmãos, vocês ouvirem o nosso segundo vice-superintendente, Tiago. Está ali os nossos irmãos também trabalhando, nosso irmão Felipe, nosso irmão Vitor, irmão Pedro. Irmão Pedro aceitou Jesus há pouco tempo, irmão Pedro se batizou nas águas juntamente com a filha. Olha, irmão Pedro está aqui dando tudo o que pode para ver essa obra avançar. Irmão Pedro, dá um alô aí para os nossos irmãos. Meus queridos irmãos da Defensa, é com muita alegria que eu estou aqui construindo essa igreja. É a primeira de muitos, com certeza a primeira de muitos. Com muita alegria, como todo mundo que aqui está. Maravilha. Deus abençoe o irmão Pedro, ele que foi o responsável pelo altar, né? Ele que foi aí o responsável pelo altar. Mas eu vou agora aqui começar do fundo, meus irmãos, para vocês verem o tamanho aqui da nossa igreja. Eu vou tentar chegar aqui bem para trás. Tem muito material aqui também no chão, mas vamos tentar chegar ao máximo aqui atrás, só para vocês verem, né? Rapidinho, o tamanho aqui da nossa igreja. Olha, eu já estou mesmo aqui encostado, aqui no fundo, e assim é o tamanho da nossa igreja. É um local de 265 metros quadrados que o Senhor nos proporcionou. Nós vamos ali agora conversar com aqueles homens. Está ali o nosso pastor-presidente, Abraão Bissau Ferreira, dando orientações, instruções para esses homens que têm trabalhado aqui ardamente nesta grande obra. É uma maravilha. Vamos agora falar com o nosso pastor-presidente Abraão Robinson Ferreira. Chegou hoje de Portugal e já está aqui na nossa novo templo, a ADEF Bélgica, dando as orientações, as instruções para esses homens estar aqui trabalhando na obra do Senhor. Pastor-presidente. Muito bem, pastor Jonatas Lemos. Olha, nós estamos aqui, eu quero mostrar, pastor Jonatas, vem mais um pouquinho cá. Pastor Jonatas aqui é o pastor nacional também da Bélgica. Olha, nós estamos aqui com os nossos irmãos trabalhando. Eu cheguei hoje, como o pastor Jonatas disse, né? E estamos aqui a todo vapor, não pode parar. A inauguração já está marcada, né? Vou falar de forma oficial agora aqui para vocês, tá bem? Mas é isso. Aqui em Messoncy, né? Nós estávamos em Obange, porque aqui essa cidade ela é colada com Obange. Messoncy com Obange. Ou seja, a ADEF estava em Obange e agora viemos para aqui, né? Apenas uns 3 ou 4 quilômetros de diferença uma para outra, né? As cidades são ligadas uma na outra. E nós estamos agora num templo maior, como vocês podem observar, e nós teremos aqui 150 cadeiras, né? E o templo aqui cabe 200 pessoas, entre assentadas e também em pé. E nós temos também, vocês viram aí no vídeo anteriores, temos aqui também um anexo, que temos para sala para crianças, também as casas de banho, também nós temos os gabinetes pastoral, também secretaria. É um local aqui realmente que vai caber o pessoal de forma confortável. Então quero pedir aos adefenses, aos comadefenses, vamos manter orando, manter buscando a Deus, porque é assim que a obra segue caminhando. É através da oração, através da busca, nós estamos cada vez mais chegando mais perto das pessoas com os templos instalados. Nós temos um prazer, uma alegria muito grande de avançar com a igreja, de avançar com o trabalho. E é através das orações, através das contribuições, dos dízimos, das ofertas, como sempre falamos, né? É uma forma de nós mostrarmos para você
aonde está realmente a contribuição do nosso povo, que contribui para a obra missionária e contribui também para, com os seus dízimos e as suas ofertas. Esse local aqui é 3 vezes mais caro do local que nós estávamos anteriormente. 3 vezes mais. Mas é justamente isso. Deus também nos deu coragem 3 vezes mais para avançar. Então é isso. Que Deus abençoe todos vocês. A data? Ah, sim. Parece que eu tinha esquecido, né? Vai ser no dia, no dia 4 e no dia 5 de novembro. Dia 4 e 5 de novembro. Isso mesmo. Dia 4 e dia 5 de novembro é às 18 horas no dia 4 e no dia 5 é pela manhã. Vem com vocês, são os nossos convidados especiais para vir para a DEF Messonce aqui na Bélgica para a grande inauguração, 4 e 5 de novembro. Parece que não vai acontecer, mas vai. Pessoal trabalhando aqui dia e noite para que tudo fique pronto e que nós possamos nesse dia tão memorável, o dia da inauguração, a DEF Messonce na Bélgica, com a sua presença. Deus abençoe, fique com Deus, fique na paz, que assim seja, a igreja segue caminhando.